deficiência de físico la significa ato imperiame horti participa e atividade ou noem e a sociedade de Nyerara. Inclui participa diretamente e a processo de eleição união. Também, amimos e a motivação voto ato participa, hori fo amne voto e a eleição liderança comunitária de Nyerara. Hori hili amia liderança comunitária de sai mudar órgão executivo e a amnesuco, no aldeia, hori prepara no executa plano de desenvolvimento comunitário. Hanesan Juventude e Modificência, Hakara que recomenda para a liderança comunitária de Nimek eleito para o Fulan Outubro de 2023, para a Tinoi, a me sugere para a liderança comunitária Sira, a Tubele integra assunto de deficiência e a Itapocha do programa e a Suco. Nós recomendamos que ele fale para a parte da liderança comunitária Sira, ou já a tu cria e te pode ser um edifício mais acessível, horrível, for espaço no participação da beneficência, a tu bele participa e a atividade bem mais halau e a ser sucessiva. Mas e te outro participa e a eleição, liderança comunitária. E a fulan outubro tinan 2023. E te nevoto, mas e te nelian.